encontro, eu me perco. Entro na contramão e nem dou seta. Quando você me liga pra se resolver, meu ego cresce, o meu orgulho desperta. Eu tenho pressa e tô até pensando em te evitar. Motivos eu não tenho pra me afastar, mas sempre que eu te vejo eu fico querendo voltar. Nós somos dois covardes, fingindo que tá bem, forçando uma amizade, mostrando ser o que não somos, dizendo que não existe amor. Quem foi que falou? Quem falou errou? Então quem de nós dois errou? Tá certo, dupla apaixonada, né? E no Espaço Cultural de hoje, a gente vai estar conhecendo a dupla Igor e Gabriel, que é formada por dois irmãos aqui de Jataí, que resolveram montar a dupla há pouco mais de um mês. A gente vai estar conhecendo e batendo um papo bem legal com eles agora. Então, Gabriel, se apresenta pra gente. Ué, meu nome é Gabriel, né? Tenho 18 anos. Tô aí nesse rumo agora aí com o meu irmão de cantar, né? Apesar de não trabalhar, mas estamos tentando. E você, Igor? Meu nome é Igor, tenho 18 anos também. E eu trabalho, agora que a gente começou, é isso aí que a gente quer, a gente gosta e pretendemos seguir firme. É um mês então que vocês já estão nesse ramo musical? Um mês, que a gente começou a cantar em público, é um mês. Mas vocês já cantavam desde pequenos, é isso mesmo? Desde pequeno, desde os 11 anos de idade, né, Igor? A gente tá tentando cantar aí, mas só que no quarto era só escondido mesmo. Agora que a gente começou a soltar a voz. E vocês são irmãos, né? Em que momento que vocês decidiram montar a dupla? A partir desses vídeos que a gente montava de antigamente, postava no Face. Sempre tinha, antigamente era diferente, a gente gravava só na voz e tudo mais. Só que sempre alguém fazia uma brincadeirinha, os meninos vão virar cantor e tal. Mas a gente nunca levou a sério. E de um dia pra cá a gente resolveu fazer outro vídeo e acabou ficando bacana, a galera curtiu. E a gente pensou em melhorar esse trabalho aí. Gabriel, como que foi a aceitação da família, a aceitação dos amigos? Pra falar a verdade, nós ficamos muito felizes e surpresos, né? Porque a família, toda a família, né, Igor? Realmente. Toda a família, a gente aceitou de coração, toda a família aceitou de coração, todos os amigos apoiaram. E isso aí foi um incentivo mais forte ainda pra gente tá indo atrás do nosso sonho, né? E como que foi a primeira vez que vocês subiram num palco? Rapaz, foi um negócio estranho, porque a gente não tinha essa sensação ainda, só no banheiro, sempre escondido, trancado no quarto. A gente cantava, mas eu pra ele, ele pra mim só. Mas agora, entre os outros, eu te falar, tremeu na base, viu? E você, Gabriel, como é que foi a sensação? Ah, vou te falar, né? Tem nem como explicar, não. Você tremi na base mesmo, foi difícil. E agora vocês estavam me contando que Jorge Mateus é uma das inspirações de você, né? Isso, a gente acha a voz deles muito bonita, apesar do trabalho dele, é apaixonado também. Focam mais no ramo da sofrência mesmo, do jeito que a gente gosta, que é isso mesmo, pra gente é Jorge Mateus. Eu particularmente amo Jorge Mateus. Dá pra ouvir um pouquinho? Claro. Com certeza, vamos lá. Tô virado, já tem uns 3 dias. Tô bebendo o que eu jamais vi. Vou falar o que eu nunca falei. É a primeira e a última vez. Eu sosseguei. Ontem foi a despedida da balada dessa vida de solteiro. Eu sosseguei. Mudei a rota e meus planos. O que eu tava procurando, eu achei em você. Quer cinema, eu sou pá perfeito. Quer curtir balada, já tem seu parceiro. Vou ficar em casa amando o dia inteiro. Divide comigo o seu brigadeiro. E nessa vida agora somos 2, 3, 4, quantos você quiser. A partir de hoje eu sou um homem de uma só mulher. Tá certo. E nesse um mês de dupla, onde que vocês já cantaram? A gente já cantou no barfômetro, no boliche, em churrasco para amigos, principalmente. A gente sempre tá cantando para tá perdendo um pouco essa timidez e ajuda muito, viu? Não, Gabriel? Com certeza. A gente tá indo atrás, né? O foco principal mesmo é perder a vergonha, né? Porque ainda é muito, a gente ainda tem, né? Mas com certeza é mínima. Perto do que a gente tinha é bem mínima. Ah, tá certo. E vocês já têm algumas composições também? Como é que é? Fala pra gente. Temos sim. Uma música que a gente compôs aí, chama Doses de Amor.
bem apaixonada mesmo, daquela de virar o copo. As composições de vocês são essas então, com as letras bem românticas. Bem apaixonada, isso mesmo. Pra mostrar pra gente como que é? Com certeza, vamos lá? Bora. Lembro do seu beijo, tomo mais uma cerveja pra amenizar. A saudade aperta e cada copo que eu bebo não adianta nada. O vento traz seu cheiro e o meu corpo fica louco querendo encontrar você. Me afogo nas bebidas por não ter outra saída, já que a gente se perdeu. Fala aí, Gabriel. Traz alguma coisa diferente pra eu beber, que de preferência me ajude a esquecer. Quase sequei o bar, bebi de tudo um pouco e ainda me lembro do seu aniversário, dia 3 de setembro. Me lembro dos momentos que a gente se amou. Continuei ali tentando te encontrar no meio das bebidas, mas nem bebendo eu consegui seguir a vida. Pedi para o garçom trazer doses de amor, mas não adiantou. Mas e me conta, tem alguma menina que inspirou essa música? Mas essa história é meio complicada, que parece que tem, mas naquele momento de sofrência que a gente faz as modas mais bonitas, mais pegadas. É, você, ah, deixa esse trem quieto, né? Vamos deixar quieto, né? E você, Igor, você atualmente, você trabalha também? Trabalho sim, ultimamente eu trabalho. E você, Gabriel, só estudando? Só estudando mesmo, só estudando. E vocês acham que dá pra viver de música? É isso que vocês estão querendo? É isso que a gente quer, a gente pensa que dá sim, mas como se diz, tem que gostar muito, né? Pra poder estar enfrentando o que vem pela frente, que é meio difícil, porque a gente tem amigos que são músicos, realmente eles sempre falam que é muito complicado, mas a gente está afim de tentar, a gente quer buscar mesmo, de coração. Gostar, né? Tem que gostar, porque se não gostar, não dá certo, tem que ir atrás do nosso sonho. Então, se o nosso sonho é cantar, e nós vamos atrás, né? Vamos buscar. Então, os planos, então, para o futuro é continuar com a dupla? Com certeza. E, assim, nossa família, o principal incentivo que a gente teve, independente de qualquer coisa, tudo ajudou, mas a família foi o principal de tudo. Todo mundo abraçou a causa e vamos embora. E o CD, já tem algum aí? Já estamos querendo gravar um CD? A gente pensa, né, mais pra frente, futuramente aí, se der tudo certo, né, a gente gravar um CD. E quem sabe, quando der certo mesmo, até um DVD, né? Tem que sonhar alto, né? E a festa oficial que vai estar lançando a dupla de vocês vai estar acontecendo hoje na Boate Up, é isso mesmo? Hoje, às 23 horas. Quem não comprou ingresso, garanta já o seu nos pontos de vendas, Canal 3, Barfômetro, tudo estão vendendo. Ou num dos patrocinadores que estão nas redes sociais. E aí, Gabriel, faz um convite especial para todo mundo que está vindo aqui. Eu quero estar convidando aí todo o pessoal, né? Toda a galera aí que tiver à toa no dia de sábado aí, que é hoje, né, galera? Para estar vindo no nosso show aí, prestigiar a gente. E a gente está cantando umas modas bonitas para vocês, viu? Vai ser bem animada a festa? A ideia é animar a galera aqui. Vai ter muita sofrência, mas com certeza o pessoal vai pular, vai cantar com a gente, que é só uma música conhecida. E é isso mesmo, fazer o povo curtir, dançar. Nossa, forrozinho, bonito, né? Até forró a gente vai arriscar, né? Não, vai, não, vamos dançar aqui. Quem está contratando vocês para alguma festa, qual que é o contato? Pode falar seu contato, Igor. 9964-6777, meu número mesmo. Só tá falando comigo que a gente marca um tempinho, agenda um horário certinho. E tem uma moda também que em todo show tem que ter, né? Qual que é? Fala pra gente, qual que é aquela que não dá pra deixar sem cantar? É aquela moda apaixonada, Seu Polícia. Sofrência! Oh, ela é apaixonada, vamos lá? Seu Polícia, é que eu separei recentemente. De paixão eu tô doente. Será que o senhor me entende? Os vizinhos estão reclamando do volume do meu som. Mas enquanto ela não voltar, eu vou continuar me afogando no álcool, o som do carro no talo. Manda a multa que eu vou pagar, mas enquanto ela não voltar, sofrimento é mato, coração em pedaço. Compreenda, por favor,
o meu amor me deixou. Valeu, galera. A gente espera vocês. Esperamos você lá hoje à noite, hein? Valeu. Obrigado.